Brabitamente. E aí, brabitos? Bora que bora pra mais um vídeo aqui. Hoje eu estou no Vai Vem do Azul Babão, mano. Bora que bora, galera. Tô jogando com o Lipão aqui com a gangue. Beleza? Minha TV tá meio alta. Eu não sei se vai atrapalhar no vídeo, beleza? Acredito que não. Foi criado por mim. Então, já deixa o like, brabito. Bora que bora, galera. Caraca, cara sujo, rapaz. Cara sujo, meu peixe. Então, deixa o like, brabi. Eu e o Lipão fomos trollados. Ô, Lipão, tomamos na jabiraca, mano. E eu criei esse bichão aqui do Rainbow Friends. Eu nem manjo muito, mano. Só criei, tá ligado? Aí, galera, vocês gostam bastante? Eu? Meu Deus do céu. Vaca, fui trollado, mas os últimos serão os primeiros, mano. Mentira! Bora que bora, galera. Ó, o Lipão e eu estamos sendo muito trollado, mano. O Lipão saiu voando. Aqui, ó. A vingança nunca é plena, rapaz. Sai do meio, mano. O cara não sai. Toma, meu. Ah, mano. Vai, confia, mano. Minha avó de Fusca. Pessoal muito sujo. Minha avó de Fusca, mano. Não, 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 não. Não, não, de novo não, mano. Vou chorar, mano. Galera, deixa aí nos comentários. Você que conhece Rainbow Friends, você vê isso é um jogo de terror? Pelo que eu vi ali, alguma coisa assim, galera? Fala comigo, bebê. Que eu não faço a mínima ideia, mano. Ah, mano. Valeu, amigo. Eu confio, rapaz. Olha lá o bichão. Foi o top, hein? A coroinha dele, galera, me deu trabalho, mas valeu a pena, rapaz. Me inspirei no Minecraft pra fazer a coroa lá, ó. Brabitamente. Então vem tranquilo, rapaz, que eu vou furar todo mundo aí. Caraca. Antigo da Nokia, mano. Você tá maluco, tancou o Rainbow Bug. Safado, rapaz. Vai voar, moleque. Nossa, esse aí decolou. O safado driblou, mano. E eu fiz um bagulho muito legal, galera. Tipo, eu tinha criado Vai Vendo o álbum da Copa. Daí eu aprendi um negócio, tipo, de deixar em um ângulo que parece que eu vou bater no personagem, tá ligado? Acho que vocês já perceberam. Essa tosse safada, mano. Pelo ângulo, parece que eu vou bater no bicho, né, galera? Muito interessante. Como que vamos? Olha o Slipão safado. Caraca, rapaz. Que tanta violência. Mas vamos lá. Nossa. Minha avó de Fusca, mano, tô sendo muito trollado. Que isso, rapaz? Cara, é o ponta de aço skatista, mano. Você tá maluco? Mó bonito esse bichão, rapaz. Lindo. Ó o bicho vindo, moleque. Opa. Confia, galera, ó. Minha avó de Fusca. Tipo, muito impressão que vai bater ali, né, galera? Como eu já tinha falado aquela hora. Os ônibus, mano. Se esse ônibus ali capota, nunca mais volta, rapaz. Ele ponta aí. Quarto, mano. Eu tô em primeiro e em terceiro ao mesmo tempo, rapaz. Confia. Nem vou ser sujo com a galera, porque o crime não compensa. Corre, Berg. Vamos lá, vamos lá. O nome desse bicho é Azul Babão. Babão. Babau. Um granola. Tranquilo, rapaz. É, batmóvel não compensa. Ah, mano, vagalume, mano. Eu vou tentar driblar, mano. Vou chorar, velho. O cara vai cair aqui, ó. Vou ver pela sombra, mano. Eu vou derrubar ele. Opa. Nossa, nossa, double kill, mano. Double kill, galera. Fiz double kill. Opa, opa, os caras tá esperto, mano. Mas não vou bater nos ônibus que senão eu vou me trollar, né, galera? Vim pelo canto aqui, ó. E é bom. Tá geral travado nesse ônibus. Esse ônibus aqui é vagalume, mano. Nossa, agora é a hora que eu vou ganhar uma posição, mano. Agora é a hora da estratégia, mano. Corre, Berg. Agora eu tô em quartão, mano. Eu tava em último, mano. Aí, ó, os últimos serão os primeiros, meu peixe. Alguns momentos depois. Ah, nem ferrando. Motorista, pode correr. Aqui tem coragem. Ai, mano, aí eu fui burro, mano. Eu quis botar no. Nossa, mano. Eu tentei, né, mano? Confia. Agora é a hora. Modo fantasminha show aqui, rapaz. Ó, vou usar a estratégia. Vamos lá, Moisés. Não, espera aí, mano. Vaca leiteira. Se um veículo ficar dentro do outro, galera, fica modo fantasma, tá ligado? O Camaro tunado, olha que beleza. Belezura. O bicho vindo, moleque. Opa, Lipão. Achou que ia me rodar agora, mano. Tomou na jabiraca. Tem um cara no ônibus, mano. Confia, galera. Olha a mitada, velho. Opa. Aí, ó. Ah, foi bonitinho, né, mano? Bem tranquilo, seus safados. E agora o carro vai botar pra quebrar, mano. Olha o bicho vindo aqui, moleque. Nossa, driblou, mano. Nossa, agora eu rampei lá a gole, mas deu boa. Vamos lá, seu safado. Aqui, ó. Nossa, errei feio, mano. Mano, vou ter que mandar o Super Ronaldinho Gaúcho. Vamos lá, meu peixe.
Mano, eu tô sendo muito trollado. O Lipão quase me trollou, mano. Ele até que foi humilde ali, então confia, velho. Ponta de aço vindo, Moisés. Nossa senhora. Por um fio de cabelo. O Lipão tá aqui na frente. Eu vou driblar, você tá maluco? Nossa, você tá doido, velho. Toma, rapaz. Aqui é o calvo sujão na situação, meu peixe. Ô, mas que sujo, mano. Que sujo, rapaz. Não quero rodar, mano. Seu safado. Vamos lá, galera. Confia. Vou usar a estratégia do tufão aqui, sair fora. Vamos lá, galera. Minha avó de Fusca, mano. Vamos lá. Aí. Os caras voou, mano. Minha avó de Fusca, os caras é muito sujo, velho. Aí o ponta de aço vai limpar. O limpão vai limpar, mano. Limpão que tá ali na frente, pô. Vagalume. Mano, ficou muito doido esse bicho. Qual o bicho favorito de vocês, galera? Deixa aí no comentário. Eu não conheço, mano. Vou dar uma olhadinha aí pra ver o que é certinho, beleza? Corre, meu peixe. Olha o bico de aço, velho. Bico de aço ali, velho. Ai, mano. Não. Sai do meio. Nossa, tô em décimo. Tem dois caras aqui na minha frente, né? Tá bem junto, mano. Aí eu já fiz a curva mais fechada aqui, mano. Tinha que trollar aquele cara ali, tá na nossa cola, mano. Trollar todo mundo. Mentira, sai do meio, não quero trollar, né? Trolei o Lipão. Ih, rapaz. Isso agora é o ônibus aí. Uma Pantica. Porque o Pantica tá de boa, né, mano? Bem pequenininho o carro. Ih, rapaz, lascou. Criador é mó bonitão, rapaz. Então deixa o like aí que não deixou ainda, ó. Mamarucutai do Zubumafu. Vamos lá, galera. Corre, meu peixe. Ô, Lipão safado, mano. Trollou, velho. Não, Lipão vagalume, rapaz. Bora, rapaz. Sai do meio. Nossa, trollaram o Lipão ali, mano. Ó, mas ele tá vivão ali ainda. Falei que o Pantico ia ser safe, mas os caras é sujo, hein? Toma. Trolei, mano. Sai do meio, meu peixe. Agora eu vou usar a estratégia, velho. Que você vem pro fundão. Dá um girinho. E tome. Você é brabo, ó. Já sai na frente dos caras, mano. Vamos lá, ó. Nossa, cara sujo, mano. Nossa. Aí, ô, rapaz. Não sei se foi o cara que tentou me rodar, mas confia, velho. Tem um bug vindo, mano. Aí é murcho. Não, safado, mano. Tentei usar a estratégia e deu ruim, velho. Tavares, safado, mano. Se o ônibus não volta, eu vou resetar. Vou resetar, né? Mas é melhor. O tanto de ônibus, mano. Geral tá ficando travado no ônibus, véio. É o mais troll aqui desse serviço. É o carrinho de golfe. É o mais de boa. Quando eu vou rodar esse carrinho de... Ó, vou fingir que não vou rodar ele. Eu vou pegar nitro, não vou trollar ninguém, mano. Coitado. Na verdade, os caras que tá de carrinho de golfe tá no final, mano. Eu devia ter trollado, mas agora já foi. Bota quanto cheque? 21 de 25, mano. O cara tá me trollando, mano. Manito, já fui pro canto. Nossa, usou mó ladrão, rapaz. Você viu? Granulo. Corre, mano, que eu tô em nono, mano. Confia, galera. Corre, ônibus. Os caras já tá no final ali, mano. Confia, velho. Será hoje? O primeiro início. Eita. Não, manito. Vaca leiteira, mano. Eu vou explodir aqui, rapaz. Me rampa, safado. Ah, não, mano. Vai, desescapota. Não, manito. Mano, os caras tá muito sujo no final, velho. Sou no. Importante que importa é a felicidade, entendeu? Posso tomar NC? Posso tomar NC, mas importante é a felicidade, rapaz. Calma, estratégias. E galera, dá uma espiadinha ali para ali embaixo, rapaz. Ih, mania, estou lascado, rapaz. Opa, caiu a internet aqui do nada, rapaz. Nossa, galera.